Eu sou filho, neto, bisneto, tetraneto de mestres queijeiros. Portanto, é com muito orgulho, com muita honra e com muita satisfação que vim para a empresa depois de me licenciar. Eu sou engenheiro agrónomo de formação e efetivamente resolvi enverdar por esta vida, porque eu amo o campo, eu sou uma pessoa de muitas paixões e sou e sempre estive apaixonado por esta atividade, tudo o que é o campo, o contacto com a natureza. E obviamente a Casa Matias, com esta tradição tão forte na produção de queijo, deixa-me motivado todos os dias para eu poder continuar, e Deus queira que continue a haver mais sucessores, que é o caso de uma sobrinha minha, que é a Rita, que já trabalha comigo há 5 anos e que em princípio levará a sucessão da empresa por diante. Olha, nós temos sempre um espírito muito inovador. Nós regemos-nos sempre muito pela inovação, porque acreditamos que quando as coisas não inovam, os consumidores cansam-se. É como eu. Não é muito difícil pensar, basta pensar em mim. Eu, se tiver muito tempo a comer bife, deixo de gostar de bife, ou então começo a ficar enjoado. Nós nos queijos fazemos a mesma coisa. O que é que acontece? 80% da qualidade de um queijo rege-se pela qualidade da matéria-prima, ok? Depois é arte e saber fazer. E há uma coisa que é um ingrediente fundamental, que é o conhecimento empírico, que esse ou se nasce com ele ou não se nasce com ele. Nós estamos na 40ª edição da Feira do Queijo. É evidente que esta é uma festa essencialmente dos pastores e é uma festa no contexto daquilo que é a economia local. A importância é enorme porque é o palco relativamente a uma atividade que é secular e que, num contexto como este, com as dificuldades que estão intrínsecas àquilo que é a manutenção dos rebanhos e dos pastores e de tudo aquilo que gera uma dimensão do ponto de vista económico muito significativo, hoje assumida de uma forma diferente daquilo que era efetivamente no passado, mas que tem repercussões muito grandes em termos de criação de valor acrescentado e também de emprego no contexto do nosso concelho, mas também no contexto da região.